Thank you é um Hyundai x 35 2.0 2011 para 2012 Hyundai lote 123 tem uma oferta de 29.500 no Hyundai, 30 30 mil eu tenho no x 35 eu tenho 30.500 31, 31 mil eu tenho agora 31 e 31 500 31 e 500 31 e 500 no x 35 eu tenho 31 e 500 31.500 eu tenho uma oferta no Hyundai Alguém mais três fazer oferta superior a 31.500, 32 é online, 32.500, 32.500, 32.500 eu tenho no Rio aí, autorizado autorizada a venda, 32.500 é o lance, senhores. Alguém mais 33, 33 mil no online, 33 mil oferta online 33, 33 mil Uma.

Opa pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, atendendo aí a vários pedidos nos comentários dos vídeos Tá aí mais um Hyundai ix35 que o pessoal pede bastante E aí, como vocês viram, saiu por 34 34.000 a FIPE 53099 Ou seja, esse Hyundai ix35 saiu por 64% da Fipe. E aí, o que, que você achou? Valeu ou não valeu a pena? Deixa ali nos comentários a opinião de vocês ali, que é que vocês acharam? Se valeu ou não valeu a pena. Também não esquece de deixar os veículos que vocês querem que eu filme aí nos leilões, beleza? Estou indo no leilão aí essa semana. Eu vou filmar vários carros aí para vocês. 25 um Chevrolet Tracker LTZ ano 2016, Tracker lote 25. Tem uma oferta de 36.500, 36 e 500. 36, 500 na Tracker, eu tenho 36 e 500, 36 e 500 eu tenho 37, 37.500, 38 e 500, 39 e 500, 40, 40 mil na Tracker, eu tenho 40 mil, 40 mil e 500, 40.500 eu tenho pela tracker, agora eu tenho 41, 41.000 pela Tracker, eu tenho 41 e 500, 41 e 500. 41 e 500 agora tenho 42 42 e 500. 42.500 pela tracker, eu tenho alguma oferta, tenho 43. 43 eu tenho agora 43 mil. 43 eu tenho alguma oferta pela tracker 43. 43, 43, 43. 43. 46 e 500, 46 e 500. 46.500. Alguém mais? 47. 47. 000. 47 eu lanço na tracker 47. 47.000. Humano. 47.500, 47.500, 47.500, o senhor em pé, eu tenho 47.500, 47.500, uma, 47.500, duas, 47.000, 48, 48, 48, na traca eu tenho 48.000, 48, 48, 48.000, 48, uma, 48.500,

454 ou seja 76% da FIP saiu essa Chevrolet Track. E aí, o que, que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Agora vamos ver esse Volkswagen Jetta que é outro carro bem pedido aí nos comentários dos vídeos da Santander Financiamento. Eu tenho como lote número um do nosso leilão um Volkswagen Jetta ano modelo 2014 com incremento de 500 reais começamos com ele com 34.000 34.500 34.500 35 tenho aqui 35 35.500 tenho lá 35.500 39.500 39.500 uma 39.500 duas 39,500. 40 mil tem aqui. 40, 40, 40. 40, eu tenho a jeta Eu tenho 40, 40, 40, 40, 40. 40, alguém mais. 40, 40. Uma. E 500. 40, 500. 40, 500. Agora tem uma Pelojeta. Eu tenho 40,500... Alguém mais. 40, 500. Uma.

por 65% da FIPE. Não é o TSI, mas tá aí, né? Também é um carrão, hein? Um carrão esse Volkswagen Jetta. E é Volkswagen, né? Volkswagen, a marca aí é bem conceituada aqui no Brasil. São carros aí que você abriu a boca, vende rápido aí como esse Volkswagen Jetta 2014/2014. 2014. Que que vocês acharam? Valeu a pena ou não? R$ quinhentos aí, esse Volkswagen Jetta. Deixa nos comentários ali. E também, não esquece de deixar aquele like, o joinha, que ajuda bastante aí o canal, beleza? Agora vamos ver esse Ford Fusion, como foi o leilão. Número 9, nós temos um Ford Fusion, 2013, modelo 2014, também com incremento de R$ 500,00. Começamos com R$ mil 45, 45, 45, 45 eu tenho pelo Fusion, 45, 45, 500, 45, 500, 45, 500, 45, 500 eu tenho pelo Fusion, eu tenho 45,500, 45, 500, 45, 500, 45, 500 eu tenho pelo Fusion, eu tenho 45, 500, 45, 500 eu tenho pelo Fusion, esse Fusion tem que evoluir mais. 45, 500, 45, 500, 45, 500 eu tenho pelo Fusion, eu tenho 46 e 500, eu vou pegar uma oferta condicional, Alguém mais tem interesse pelo fúzio acima de 46.500? Alguém mais? 47. 47, 47, 47. Agora presencial. 47 eu tenho e estou autorizado a venda. 47 eu tenho pelo fuzil. 47. Alguém mais? 47. 47. Uma. 47. Duas. 47 sua oferta. Olha aí, bem concorrido aí esse Ford Fuso, hein, pessoal. E aí, o que, é que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Esse aqui já é um outro leilão que acontece também em Curitiba toda quarta-feira. Então, o aquele leilão anterior acontece toda terça-feira. Esse daqui já acontece toda quarta-feira em Curitiba. Então quem tá pensando em ir nos leilões em Curitiba é bom guardar dois dias aí que vale muito a pena. Né? Esse aqui também tem vários carrões como esse Corolla, né? Corolla também um carro aí que o pessoal pede bastante aqui no canal, né? Pede muito, né? Quando o pessoal, a pessoal pede, quando aparecer Corolla filma. Então quando aparece eu sempre filmo aí para vocês, beleza? Esse daqui é um Corolla XE. XEI né? 2018-2019. Cheirando a novo aí, cheirando a novo esse Corolla, hein, pessoal? Esse leilão aqui aparece muito Corolla, Hilux. Eu sei que o pessoal gosta bastante. Porque ele tem uma parceria com o banco Toyota. Então, todos os carros retomados ali do banco Toyota vêm parar aqui nesse leilão. Infelizmente, ele deixa muitos dos carros fechados, né? o banco pede para deixar fechado, porque nesse leilão acontece muito furto aí de pequenas peças. Beleza? Tá aí o lote 111, né? a plaquinha com mais informações. Dá para ver aí que esse Toyota estava avariado, ou seja, devia ter algum problema mecânico muito grande aí nesse carro. Mesmo assim, ele saiu, teve o último lance, R$ 72 mil, reais, a FIPE R$ 91.768, ou seja, 78% da FIPE saiu aquele Toyota Corolla. E aí, o que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa aí, parece que pagaram cheio ali a FIP do carro ali. Tá lá, né? Beleza? Agora vamos ver essa BMW. É uma BMW 318i 2011-2012. Olha só que coisa linda, hein? Também vários carrões aí nesse leilão. Nesse leilão tem de tudo: carrão, caminhonete. Uh, carro popular, caminhão, carro sinistrado, utilitários aí. Então, né, vai carro aí para todos os bolsos e todos os gostos também, pessoal. Olha só que coisa linda, hein? Que coisa linda essa BMW aí, apesar de ser 2011. Né? Ela, ela parecia estar bem cuidada isso é um, essa é uma dica que eu dou para quem acompanha o canal aí né carro de leilão é bom por causa disso né? como não tem maquiagem né? no máximo quando eles toma o carro ali né, do antigo proprietário no máximo eles passam a água aqui no leilão né? então eles jogam né do jeito que estava do jeito que foi retomado o carro veio parar no leilão né sem sem é... Guardar os riscos ali, batidas pequenas, né? O interior do carro ali, dá para você ver se o antigo proprietário cuidou bem do carro ou não, né? Se o judiou, se era um pouco. Então, esse é o bom do leilão, beleza? Essa BMW aí, a... Ah... 318i saiu por 38 mil reais a Fipe 55.673, ou seja 68 da Fipe saiu essa BMW aí beleza todos os carros que eu tô mostrando aqui nesse vídeo são carros recuperados de financiamento ou seja a pessoa não pagou foi lá no banco né pegou empréstimo na concessionária ah, financiou o veículo não pagou né o banco foi lá e retomou né ou então muitas vezes acontece né você vai ver muitos carros aí com chave reserva a ah, com os do... com... com os manuais tudo em ordem né muitas vezes a pessoa faz uma entrega amigável aí do veículo mas olha só que coisa linda hein alguém pediu aí nos comentários para eu filmar é esse C4VTR, então tá aí, né? Quem pediu, eu não lembro o nome, infelizmente. É muito comentário ali, né? Que eu vejo. Uh, é, é, respondo ali, né? marcam um, com um coraçãozinho ali. Quem acompanha o canal, comenta ali, sabe que eu vejo todos os comentários. Até os comentários, né, pessoal ali falando besteira ali no, no, nos comentários, né, muitas vezes eu excluo ali também, né, bloqueio, né. Tem gente ali falando xingando um ou outro ali, né, já bloqueio para não ter problema, beleza? Então tá aí esse C4 VTR 2008, 2000 e 8 ele saiu, né? Teve o último lance ali de 12 mil reais Olha lá, mais informações, né? O lote 138, uh, 132, uh, 12 mil reais a FIP 21219. Ou seja, saiu por 56% da FIP né, esse C4 VTR. E aí, o que, que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Agora vamos ver. Aí, esse outro Toyota Corolla. Só para você ver, né? Nessa, nessa primeira fila né? desse leilão já tinha dois Corolla. Se eu não me engano, tinha mais uns quatro ali para trás, né? Mais antigo ali para trás. Então, tá aí, Toyota Corolla 2017-2018. Também outro carro aí cheirando a novo, né? A pessoa foi lá, né? Tirou o carro da concessionária, veio ali, né? O primeiro ano ali rodou o primeiro ano, aí vem, vem as dívidas ali, PVA, seguro, renovação. Ah, hoje em dia, né, tem as revisões tão, também, estão saindo bem caras. Aí o cara não aguentou, né, não aguentou a pancada ali e tá aí, né. O carro veio parar no leilão, né? Devolveu o carro para o banco, o carro veio parar no leilão. Então você que tá planejando aí como trocar de carro, né? tanto na, vai buscar na concessionária, revenda ou em leilão, toma muito cuida, cuidado com os penduricalhos que vem aí, né? Não é só a prestação, né, que, que conta, né? Tem muita coisa aí, né? Imposto, a manutenção do veículo que conta aí, né? Que pesa muito no bolso e muitas vezes a pessoa não consegue pagar, aí tem que devolver o carro aí. Para o banco, beleza? Olha lá, o lote 109, né? Toyota Corolla saiu por 50.500, a FIPE 68.848, ou seja, saiu por 68% da FIPE Esse Toyota Corolla, você vê, né? Interaço o esse Corolla saiu mais em conta do que o outro, né? O primeiro Corolla ali que tava avariado. Então, só para você ficar ligado aí, né? Ligado no leilão, nunca avaliar carro por foto e também não, é sempre ler o edital antes de ir pro leilão, beleza? ler o edital, como participar como funciona o le determinado leilão, tudo certinho ali as regras certinho uh, e também ler os detalhes que o veículo tem, né? para não fazer besteira, não perder dinheiro e nem perder tempo beleza, pessoal? esse daqui já é um Kia Soul nove 2010, né? Esse Kia Soul uh, também branquinho ali, bem bonito aí, né? Você vê, só carro bem cuidado aí, né? Vários carros bem cuidado aí no leilão, né? Quem não conhece, né? Pensou que é, leilão era só leilão Detran, aqueles carros todos detonados, tá aí alguns carros bem cuidados como esse Kia sou que saiu por R$ 14.500, a FIPE 30.782, ou seja, saiu por 47% da Fipe esse Kia Soul. Então, o que, que vocês acharam aí? Valeu ou não valeu a pena aí esse Kia Sou? menos da metade do preço aí, né? É, é o veículo aí vendido em leilão e em ótimo estado, hein, pessoal? Muitas muitos esses carros aí é, já vem com a documentação pronta né o edital vai informar você já pode pegar e ir embora numa boa né? e também uh, é só passar no, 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 no posto ali né trocar o óleo fazer uma revisãozinha básica ali e, e pegar a estrada numa boa que os carros estão em ótimo estado beleza agora vamos ver essa Chevrolet Captiva Captiva Sport 2010 2010 olha só que coisa linda, hein pessoal que coisa linda esse rodão aí dessa Chevrolet captiva. Também é um carro que o pessoal pede bastante. Quando aparece no canal também, o pessoal comenta bastante. Então tá aí mais uma captiva aí para vocês. Era um carrão, né? Era um carrão. Mas parece que teve alguns problemas aí. O carro, né? Parece que, se não me engano, a suspensão. O pessoal andou reclamando bastante. E a Chevrolet tirou de linha aí essa Captiva, mas era um carrão, um carrão bem bonito aí. Eu particularmente acho bem bonito o carro, mas infelizmente, né, teve um, alguns probleminhas e a Chevrolet tirou de linha Mas tá aí, Chevrolet Captiva. Só lembrando pessoal, não esquece do like aí, que vai ajudar bastante o canal. Quem não é inscrito, né? Já se inscreve ali, ative as notificações. Tem muita gente aí é, perguntando, né? Ah, filma tal carro, mostra tal carro. Carro que acabou de sair o vídeo, né? os dois, três vídeos anteriores saíram. Então quer dizer que a pessoa não está recebendo, não está recebendo porque não está inscrita, beleza? Olha lá o lote 172, Chevrolet. Captiva no documento no documento consta recuperada de sinistro essa captiva. Então é sempre bom ler essas informações. Vocês viram saiu por R$ 21 mil reais, a FIP 35.908, ou seja, 58% da FIP saiu aquela captiva. E aí, o que, que vocês acham? Valeu ou não valeu a pena? Só lembrando que a restrição né, no documento ali que é recuperada de sinistro. A uh, prejudica muito a venda do veículo, então é por isso que eu falo que é muito, muito importante ler o edital, né? Antes de ir ver os detalhes do lote, dos lotes ali, antes de arrematar um carro no leilão. E nunca se compra carro sem ir verificar o mesmo, né? Tá tendo muito golpe, aí, né? De carro usado. Na internet, né? Tanto de leilão como fora de leilão, aí então toma muito cuidado, pessoal. Toma muito cuidado. Que infelizmente tem gente que acredita em papai, ainda tem gente que acredita em Papai Noel, coelhinho da Páscoa aí no Brasil e acaba vendo uma super oferta aí de um carro, cresce o olho, né? E vai lá, compra e dá com os burros na água, né? O prejuízo é grande. Depois vai querer colocar a culpa nos outros aí da besteira que fez. Então toma muito cuidado aí que ainda. Tem muita gente ingênua, né, no país ou então zoiuda demais, né? O pessoal cresce o olho demais e, né, Que acho que vai uh, fazer um bom negócio aí, né? Contar vantagem para os vizinhos, para os amigos, para os parentes, né? E acaba tendo um prejuízo. Mas olha aí, vamos voltar o carro aqui, né? Estou perdendo aí uh, essa Chevrolet, essa, essa Ford Eco Sport. Olha só que coisa linda, hein, pessoal! Que coisa linda! Essa export aí, né? Alguns carros ficam abertos, né? O banco, né? Não, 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 não solicita que feche. Então, alguns carros ficam abertos, mas infelizmente nesse leilão, a maioria dos carros ficam fechados, como vocês viram ali. Essa Ford Export saiu por 41 mil reais. Olha lá, Ford Export 2017-2018 saiu por 41 mil reais a FIP 58. 675, ou seja, saiu por 69% da FIP essa Ford Ecosport E aí, o que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Então, pessoal, aqui no final do vídeo eu deixo né a telinha do leilão. Eu acompanhei o leilão online, então tá aqui. Tem várias informações dos veículos né e o preço final ali Beleza então vale a pena conferir aí né o Olá muitas informações débito IPVA 2005 multa de averbação então a casa muita daquelas informações que estão na plaquinha ali no para Brisa estão aqui também nesse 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 no pente dessa terra aqui aqui é documentação recuperado de sinistro então né da captiva Então várias informações aí para vocês para não ter dúvida, né? Porque já vi muita fraude também aí em rede social, gente pegando uh, outros é, veículos, né? Fala, pegando foto de um de determinados veículos e botando preço de outros, né? Botando áudio, áudio de outros aí. Então, toma muito cuidado, tem muito trambiqueiro aí no país, beleza? Um abração para vocês aí e até a próxima.